E aí pessoal, mais um vídeo. Dessa vez eu estou indo mostrar para vocês uma loja de vinil. Eu gosto muito, muito de vinil mesmo. No Brasil é difícil de encontrar tanto loja quanto equipamento, aqui é bem fácil. Tá? A cultura do vinil é bem acessível, ela está mudando, está voltando com força. Justamente por causa da pirataria, né? É difícil de piratear vinil. E tem muita banda nova agora lançando as coletâneas em vinil. Tá? E é uma coisa que eu gosto muito, muito, muito mesmo. O pessoal fala que é velho e tal, mas eu não tô nem aí. Uma coisa que eu acho fenomenal, aqueles discão, aquela capona gigante, é da hora. E vamos lá, né? Até mais. Nossa, tem de tudo aqui, cara. Tem rap, tem folk, tem blues, tem rock, tem metal. Tem muito rap mesmo. Tem uma porrada de blues também que eu vi ali. Tem as bandas clássicas, bandas novas. Vocês têm que vir aqui porque não dá tempo de mostrar tudo. Oh, o Mágico de Oz, caraca. Mágico de Oz esse negócio? O que é isso? Interessante. O leãozinho, achei que fosse o Mágico de Oz. Tem muita coisa aqui, caramba. Acabei de ver ali uma sessão do Iron Maiden, muito legal. Só que é tudo caro, né? Tudo 30, 40 dólares. Esses daqui eles são mais em conta, só que os clássicos mesmo, novos, são tudo acima de 30 dólares. Né? Mas tem uma caixa ali de rock que é por um dólar cada. Aqui ó, country, folk, bluegrass. Bluegrass que é lindo esse tipo de música, caramba. Esse disco aqui é muito legal, muito da hora mesmo. Jazz. Toda essa sessão aqui é de jazz e blues, de discos usados, né? Então é bem mais em conta. Como o vinil é praticamente indestrutível, não tem muita diferença você comprar um novo e comprar um usado, tá? Olha, aqui tudo embaixo é cheio de disco. Tudo é disco. Esse daqui é house. Olha, uma sessão só de house old school. Pra quem gosta de house, eu não sou muito ligado não, mas tem muita coisa legal aqui. Só house. Anos 90 aqui. Pena que os discos que eu quero levar são tudo caros, né? O mais barato que eu encontrei ali foi um do Dead Kennedys por 14 dólares. Mas os outros que eu quero é tudo 30, 40. Então, acho que não vou levar nada dessa vez. Aqui é uma sessão só de reggae. Só o reggae mesmo raiz, o reggae antigo, anos 80, anos 90, anos 70. Já dei esse a pirar aqui. Olha que capa legal, cara. Dezão.
Olha, Bob Marley, Bob Marley, Bob Marley. Olha aqui. Bob Marley, vixi. $35, eu vou levar não. Olha só o que eu vou levar. Haha, malandro, muito da hora. Olha só aqui, ó, Dead Kennedys, Ramones, Misfits não tem mais. E aqui tem Megadeth, Iron Maiden. Isso daqui é bem legal, bem legal. Essa seção aqui é só de funk, viu? Mas não é aquele funk porcaria do Rio de Janeiro não, viu? Não é aquele funk ostentação de merda, é funk de verdade. Raiz, sabe? Estilo James Brown. Funk e soul. É. Ray G. Opa. É, por enquanto, mesmo só o ZZ Top que eu vou levar. Porque os outros que eu quero são muito caros. E dinheiro é uma coisa que eu não tenho. Bom, preta bonita. Não, Michael Jackson, cara. Na sessão de rap, olha só, cara, Snoop Dogg, velho, que legal. Snoop Dogg, mano, dá vontade de levar tudinho pra casa. Mas porra. O que mais que tem Terror Squad aqui, ó? Quem gosta do Fat Joe? Snoop Dogg é mais legal. Epa, epa. Dezão esse daqui, até que tá barato. 10 também. Esse daqui não tem preço. Isso não tem preço de graça. Ah, 3,50. 8. 6. É, tá em conta o rap, tá barato. Volta aí. Aí, beleza. Terror Squad aqui, eu gosto muito do Fat Joe. XBT, olha aí, velho, XBT, 3 contas só. Caramba, $3. Não vou levar essa porra, cadê? Cadê? $3 só. 6, 7, 5, 3. Olha aí, cara. Não vou levar isso daqui. $3, muito barato. Então, a loja lá dentro é muito legal, tá? Eu comprei um ZZ Top e um XBT, muito da hora, tem muito, muito soul, muito rap, muito reggae, muito blues, tá? Principalmente esses gêneros. É, os que eu queria comprar são muito caros, que é Iron Maiden, Ramones, Dead Kennedys, são bastante caros, que são todos novos, né? $40, $30. E essa loja aqui, ó, eu vou deixar aqui o endereço linkado. Ela é muito da hora, tem muita coisa legal lá dentro, tá? Pra quem gosta de blues antigo, de soul, então é um prato cheio, tá? A gente se vê depois, até mais.